Vai ficar com o pozão. Me dá uma rutinha. O cara tá aí, tia, tia, ontem. Gravata, gamacha, alba. Ok. Vai se terminar mais do Bremen, hein? Não. Que massa em táxi, lá mais um lá. Sim, já disse, meu. Não, opa, tem bicho mesmo com esse. Tinha cara hoje com esse dinheiro, com esse deputado. Não se lembra, não tinha protestado pra não era um gamine. Ela falou, ô frota, dá aquela e pôs por lá com esse dinheiro. Eu dei de achar com este gato, xaxa. Não, se ele vai com essa vestia, estia, não, se ele põe este deputado, se filho, não trouxe de nada de crime. Parlamento se tem jura, tu não vai me entrar. Da. Acho que isso entrará na Arco do Triunfo.